Evento criado com o objetivo de promover a conexão entre todos os elos da cadeia produtiva da cana-de-açúcar. Esse é o Simpósio de Tecnologia da Produção de Cana-de-Açúcar, uma iniciativa do GAP, o Grupo de Apoio à Pesquisa e Extensão, ligado ao Departamento de Ciências do Solo da Esalq. Esse ano é uma edição muito especial para nós do GAP, porque é a 10ª edição do Simpósio Cana. Como é um evento organizado a cada 2 anos, são 20 anos de história aí. Então, por esse motivo, nós trouxemos o evento aqui para o Engenho Central, que é o cartão postal aí da cidade de Piracicaba. Estamos aí com público capacidade máxima, né? Encerraram as inscrições, estamos aí com 540 participantes aqui no nosso evento. Um outro motivo especial, estamos retomando os eventos presenciais aí após 2 anos de pandemia. Então nossa equipe está toda ansiosa aí, né, para voltar a organizar um evento presencial, e foi possível organizar esse ano aqui no Engenho Central. Então estamos animados aí com essa edição. O que tem de novo nessa edição? Acho que o setor de cana está vivendo um momento único. O custo de produção aumentou muito, mas também o preço de cana aumentou muito. Então a margem, ela foi boa na última safra, mas nessa safra em especial a margem vai se encurtar, vai se achatar. Então o agricultor, o produtor de cana, vai ter que ser muito eficiente em saber o que utilizar, que insumo aplicar, porque nós sabemos que o custo, por exemplo, da minha área aqui dos fertilizantes, mais que dobraram, que triplicaram em alguns casos. Então o agricultor, ele tem que saber o que aplicar, qual dose aplicar, para continuar na atividade. Veja que hoje o Sudão é bem mais distante. Lá no São Paulo, o CDT, que foi distante hoje, o grito. O objetivo do simpósio é de aumentar a produtividade, aumentar a qualidade e a longevidade dos canaviais. Vamos fazer uma comparação com a região de Piracicaba, que eu acho lamentável, com todo respeito. Está custando para renovar a cana hoje, estava R$ 13 mil por hectare, hoje está R$ 16 mil uma renovação de canavial. E os canaviais de Piracicaba não duram mais do que 4 anos, que é um absurdo. A gente trabalha em todo o Brasil e canaviais é com 10, 12 anos. O que que falta? O que que a gente está procurando? O que a gente está alcançando meta nesse simpósio de cana? As 3 causas principais do fracasso no cultivo da cana-de-açúcar. Você vai entender fácil. Primeiro motivo, colheita mecanizada. Pisoteio, compactação. Segundo, uso indiscriminado de herbicidas. Pisoteio, compactação. E falta de rotação de cultura, de plantar um adubo verde. Lembre-se, soja não é adubo verde. Soja vai empregar altos cuidados. Então, eu preciso atender esses 3 fatores. Por quê? Piracicaba, do ponto de vista químico, está excelente o solo. Do ponto de vista físico, devido ao que eu comentei, tem compactação. E biológico, zero. Biológico é vida. Então, o que está acontecendo? Alteração na microbiota do solo. Em ambiente hostil, como está acontecendo, está dominando pragas de solo. Nematóides, esfenóforo e migdolos. Então nós precisamos realmente mudar isso, fazendo, além de querer ter rentabilidade, principalmente pela longevidade, atentar para os fatores biológicos. E mais um adentro agora aqui. Nós vamos falar muito disso na nossa palestra. Essa guerra Ucrânia e desumana e Rússia está levando a uma crise na aquisição de fertilizantes e minerais. E nós precisamos preparar para isso. Então nós vamos também comentar fontes alternativas de fertilizantes e minerais possíveis de serem utilizados na cultura da cana-de-açúcar. E como você falou, está lotado aqui, porque não dá para você pôr isso no livro. Tem que falar ao vivo e começar a aplicar amanhã cedo. É possível mudar o cenário? É. Imagens de Moacir Gibin, informou Fabiano Pereira para o Esalq Notícias.